WhatsApp da Eu Pratico Esporte TV é de graça, 24 horas no ar. Participe da nossa turma, que é mesmo boa. Para participar, clique no link na nossa descrição de todos os vídeos. Fala, nação rubro-negra, boa tarde, Alessandro Matias, estou na área, se tocar é pênalti, conforme combinamos, mais uma apresentação aqui, desta vez o gringo, tudo bem? O gringo jogou bem para Dedéu aí, no clássico, a minha cabeça, vamos lá, se eu já ajudar a turma aqui, vai começar a transmissão, vamos lá gente, daqui a pouco a gente fala, like, inscrição e... Inscreva-se no canal da gente. Vamos lá. Aí. E aí, Alessandro, espanhol em dia, não? Espanhol em dia? Não, pode ficar, não. Aí. Daí eu fui perguntar ele em espanhol. Daí eu disse: opa, não compreendo. Alguma coisa sobre Índia, ou seja, sobre a relação dele. E aí essa história foi carregada por muito tempo. Sempre encontro um gringo aqui em Pernambuco. Algumas pessoas dizem: Paulo vai lá para traduzir. Podemos português, a sua parte aqui. O Jorge faz a representação local. Vamos lá, pessoal, boa tarde a todos. Primeiro, obrigado pelo espaço de vocês, o tempo de vocês aí tá conosco. Eu sempre digo, vocês têm esse papel fundamental de fazer a interface nossa com a torcida, e hoje aqui apresentando o Fabrício, estou apresentando formalmente, porque eu acho que o cartão de visita dele já foi dado aí, com a grande contribuição que ele já teve agora esse final de semana. Fabrício representa muito bem a versatilidade que a gente procura num jogador, no futebol moderno, né, um futebol que precisa de atletas com dinamismo, e ele representa muito bem. Isso aí foi algo que nos chamou a atenção, né, Jorge? Quando nós estávamos avaliando o estilo de jogo dele, a gente ficou realmente muito contente em poder contar com ele por essa temporada. Então, Fabrício, bem-vindo ao esporte, é um prazer contar com você aqui esse ano conosco, desejo muita sorte, que você possa cada vez mais contribuir com os nossos desafios aí ao longo desse ano. Exato, só reforçando também, boa tarde a todos, a maneira e a forma do nosso processo de contratação, né, que é feito de muitas mãos, e que cada vez mais a gente mostra da não personificação de uma contratação. Então, apesar dele ser um estrangeiro e o Mariano também conhecer a nossa área de mercado, diretoria, a gente trabalhou em conjunto para poder chegar à conclusão. E principalmente por essas características que o João colocou, né? Ele poder nos atender nessa temporada. Tá bom, pessoal? Seja bem-vindo.
Pode investir. Só de investir. Legal. Cima. Oi? Obrigado. Ah. Fica em pé, por favor. Levanta. Vai só? Começar, alguém quer começar? Posso? Fabrício, boa tarde. Vou falar devagar para que você possa entender melhor, mas qualquer coisa você pede para a gente repetir. Seja bem-vindo ao Esporte, sou Sara, repórter da Globo. E esse seu cartão de visitas, como já foi dito aqui, não poderia ter sido melhor. A torcida já te abraçou muito nesse primeiro contato que teve com você e foram ali 53 minutos, né? Um tempo só, se assim a gente pode dizer. O quanto que isso também já te dá um gás, já te deixa mais, mais vontade ainda de brigar por uma vaga, já que Mariano Souza nitidamente ainda está procurando o esporte ideal, o quanto que isso te dá ainda mais gás, esse apoio da torcida, o teu desempenho no primeiro jogo, para já brigar pela titularidade. Obrigada. Olá, muito não entendi, mais ou menos. Pero... nada, estoy muy contento de haber debutado y bueno, con una victoria en el clásico. Y bueno, tengo que seguir metiéndole para poder ganarme la titularidad, seguir demostrando y seguir trabajando. Buenas tardes. Alessandro Matias, canal Eu Pratico Esporte TV no YouTube. Eu acho que você ainda não está sabendo a notícia aqui para ti. Hoje pela manhã, os torcedores no nosso canal estavam te chamando de El Diablo Loro. Loiro. Não sei. Nem se sabe o que é. Gostas deste apelido e dentro da tua estreia, a gente viu, o torcedor gostou, todos gostamos. Eu te pergunto, a prioridade é jogar lateral ou pelo meio? Claro que qualquer um interessa, mas tua preferência. Obrigado, seja bem-vindo. Bueno, gracias. Sim, me gusta el apodo de Loiro, Diablo Loiro. Están locos los hinchas, acá la torcida loca, loca. Y posición cualquiera, la que el equipo necesite, la que Mariano me diga, yo voy a jugar en cualquier posición. No tengo preferencia, yo juego para lo que necesite el equipo. Fabrício, bem-vindo a Pernambuco, ao Brasil. Quando o Sport te convidou, quando o Sport entrou em contato com você, que informações do clube passaram para você? O que é que você estava sabendo sobre as informações do clube, estrutura, time também, na montagem do elenco? E o que você conhece, já conhecia do Mariano Souza? Bem-vindo. Bueno, muchas gracias. Sabia que era um clube grande, por isso tenía muchas ganas de venir acá, bueno, jugar en Brasil también, que es una liga muy linda. Y bueno, también me gustaba mucho la idea de venir a jugar con Mariano, que es un gran entrenador, que tiene una idea de juego muy, muy bonita que me gusta. Así que bueno, iremos por los objetivos de este año. Fabrício, boa tarde, seja bem-vindo mais uma vez a Recife. Você falou que não tem preferência de posição, né? Pode jogar de volante, pode jogar de ponta, mas o torcedor do Sport gostou bastante da tua participação ofensiva. Eu queria saber de você se você se sente confortável, se o Mariano Souza chegar, ó, se vai jogar essa temporada esse ano como um ponta direita. Você se sente preparado para assumir essa responsabilidade
que é uma posição que o torcedor do Sport, ele deseja há muito tempo, um jogador como você, um jogador que finaliza, que busca o drible. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa posição para você. Como le decía él, que bueno, igual es más lindo jugar adelante, pero como le decía que me da lo mismo, lo que el equipo necesite, yo ahí voy a estar y nada, lo que Mariano diga va a estar bien porque bueno, lo analiza bien con su grupo de trabajo. Fabrício, boa tarde, bem-vindo ao Recife, sucesso com a camisa do Sport. Você falou do desejo de trabalhar com o Mariano Sosso. Queria que você pudesse falar mais um pouco o que trouxe esse desejo a você de trabalhar com o Sosso e nesses dias aqui em Recife, o que já conheceu da cidade, da cultura local, teve tempo para isso ou somente trabalhar, jogo, pensar em futebol? Obrigado. Bueno, yo tuve varios entrenadores que eran del estilo de juego de Mariano, por eso me seducía a venir y que él me siga enseñando. Y nada, de la ciudad todavía no pude conocer, estoy viviendo acá, así que nada, espero ya encontrar algo para algún apartamento para vivir y nada, y estar tranquilo y bueno, disfrutar un poco de la ciudad. Ahí entendí más o menos. ¿Está con esto al lado? Vamos lá, galera, valeu, um abraço. Vamos lá, gente, estão voltando para cá, né, é o Diabo Loiro, né, até falei louro, não foi, depois corrigi, loiro. Acho que vai ser capa de um bocado de coisa aí, né, essa tese aí do cabelo. Descoloriu pela primeira vez, não sei se vocês ouviram, né, a galera tava falando aqui, não sei se também interessa para vocês, mas vai que interessa para alguém, ah, qual é a cor, qual é a marca do... Tem de tudo, tem fã, né, é isso mesmo. Galera, então boa tarde, Alessandro Matias, estou na área. Lembra para vocês que a gente está numa busca pelos 50k, né? 50 mil inscritos no canal. E gostaria muito que vocês colaborassem com a gente. Quem não está aqui vendo a gente ao vivo, tendo esse privilégio de ver ao vivo, vai ver depois, se inscreve e aciona o sino das notificações. Porque não só essa live aqui que já estava programada, né? De ontem para hoje, que a gente divulga nas redes sociais, inclusive também siga as nossas redes sociais, componha o nosso time por lá para saber informações. Exemplo, semana passada não houve a live aqui do Gustavo Coutinho, participei, houve a live, eu participei, mas a internet da região, não era do Sport somente, a da região toda deu problema, então não foi ao ar e a gente avisa, eu fico preocupadíssimo, porque você marca para vir para assistir um conteúdo, um produto, um lugar que você curte e não aparecer e não ter satisfação, né? Enfim, então não dava para entrar aqui, porque não tinha internet, a área aqui em Paratiba é dentro de mata, né? Para quem não veio ainda aqui, para ter uma ideia,
E eu fico doidinho querendo avisar vocês. E nas redes sociais, assim que eu peguei a BR, parei um pouquinho na estrada e fui avisar nas redes sociais que não estava. E contei com o Luna, com o Caxangá também, a galera aí nas redes sociais avisando para vocês, torcedores. Enfim, minha opinião é que a estreia dele, né? Eu até esqueci de falar hoje pela manhã, né? Do Fabrício Domingues. A estreia dele foi muito boa. Ele é volante e lateral, faz a lateral também. Boa pergunta, né, do colega também insistindo, para a gente saber onde é que ele mais se adapta, o que é que ele pode fazer. Pela resposta dele, não dá para dizer assim que ele é, ou eu quero só lateral, ou eu quero volante, ou coisa que o valha. Ele quer jogar. É um nome que veio, né, indicado pelo técnico Mariano Sosso. Por si só já tem uma grande vantagem. Mariano pediu. Se pediu, meu amigo, esse cara não pode, né? Só se não quiser ou não jogar, ou caramba, entrar nas calientes, né? Praias pernambucanas, né? Enfim, entrar nesse esquema aí, que não é o caso. Pode entrar e pode jogar, né? Por que não? Mas é um pedido do técnico. E ainda joga a bola que jogou numa estreia com um time que não tem um entrosamento ainda, não tem aquela coluna vertebral que a gente fala, né, para poder ir para a filosofia do técnico. Pelo menos é o que eu tenho defendido aqui, e graças a Deus eu acho que tá entrando no contexto que todo mundo está aceitando esse argumento, que é um argumento muito plausível. Futebol é entrosamento, futebol é ter um time base, e não há filosofia se você não tem uma base. Para ter qualquer filosofia, você tem que ter uma base. Então é o que a gente defende, e que vocês também tem, né, conversado comigo aí diariamente nas resenhas e com a nossa equipe, com os outros integrantes, a respeito disso aí. O Sport treina hoje, daqui a pouquinho tem treinamento aqui no CT do Sport. O treinamento é aberto para a imprensa durante meia hora. Então você que está com a gente aqui, se não se inscreveu ainda na Eu Pratico Sport, vá no Instagram, @eupraticosport, porque eu não vou fazer live lá, não pode, porque o Sosso não aceita, tá? Mas a parte que vai ser aberta pra gente, eu vou filmar vários lances, várias jogadas, vários treinamentos, vou comentar algumas coisas que eu, porventura, eu perceba que não se viu no vídeo, e a gente vai bater essa bola lá na Eu Pratico Sport, seja nos stories, né, no meu e na Eu Pratico Sport. O meu tá aqui na tela, tá? Aproveita e me segue também, dá essa moral aí. A resenha é futebol, né? Não tem nem como não ser, futebol é minha vida, esporte ainda é mais. Então, inclusive essa foto com o Diabo Louro vai daqui a pouquinho tá lá também. Então vai aqui na minha rede social e na Eu Pratico Sport, tá? A gente posta nos stories e eu vou ver se posto também na postagem normal, né, que acontece lá na parte principal, no esqueci agora o nome, né, que dá. Enfim, então, cara, expectativa com relação ao Fabrício, das melhores possíveis. Inclusive, veja o que é futebol, o que é torcida, o que é um comentário, né? Eu vi alguns comentários aqui, eu lembro, que me chamaram a atenção, porque, de fato, eu não conheço o jogador, né, não conheci o jogador, de fato. Sosso indicou, beleza, rolou o nome dele, a gente foi atrás, foi estudar, foi tudo, mas por mais que você vá estudar, por mais que você veja os vídeos que a gente viu, tudo, e procure periodistas, né, jornalistas do país, aquela coisa toda, uma coisa a gente vê, outra coisa a gente tá ouvindo o colega, né? O que é um jogador bom para você, pode não ser para mim. As nuances aqui são bem diferentes. Então, eu vi alguns jogadores dizendo que era um pé duro, que era isso, que era aquilo. Cara, o cara nem tinha chegado. Vamos esperar o cara chegar. Pronto, chegou, jogou uma bola interessante num clássico. Num clássico. É verdade que é um clássico, mas cá para nós, o Retrô, para mim, exigiu mais. O Retrô jogou mais. Para mim, o Retrô é o melhor time até agora. Não estou falando de elenco, falando de entrosamento, da parte física, dessa coisa toda. Até agora, para mim, é o Retrô. Não vi ainda todos os times. Mas, para mim, é o Retrô até agora, pelo que eu vi. Vou começar a assistir. Mas tinha um meio tempo, né, um pouco mais do meio tempo aí do Náutico. Mas está na mesma... Eu ia dizer caliência. Está na mesma situação, né? Eu continuo vendo e eu não estou apostando nos times do interior pela falta de estrutura, pelas condições que ainda não tem. Tá? Então, o Fabrício Domingues, ao meu ver, é titular, né, na próxima partida. Lateral direito, meio, volância,
Quem vai ser o time? Eu acho que... eu estava falando até hoje pela manhã, no Bom Dia Rubro Negro, é muito cedo ainda para eu falar se o Sosso, dentro do contexto do esporte, é um bom técnico. Porque o cara pode ter sido um bom técnico em qualquer clube e ser um baita de um técnico, mas naquele clube não teve sorte, ou algum problema aconteceu, a gente sabe, né? Fatores externos e internos influenciam, e Deus queira que não influencie para o mal, que influencie para o bem, que é o que a gente torce aqui. Mas assim, já me mostrou que é um técnico que fez umas mudanças do primeiro para o segundo jogo, várias por sinal, 6. Na hora, quando eu vi a escalação, 6 peças diferentes, eu disse, isso não vai dar certo. Estou adivinhando chuva, não. Porque é básico de futebol. E não foi discurso depois, não. Foi discurso antes, no pré-jogo aqui. Quem acompanhou e viu sabe do que eu disse. Estava eu e o meu querido professor Aníbal, que está nos assistindo lá de Portugal. Um abraço para ele. Eu acho que amanhã não. Amanhã é terça. Eu acho que quarta e quinta e sexta o professor está com a gente aqui no Bom Dia. Então, quando eu vi a mudança, eu disse, caramba, isso não vai dar certo. Será que esse treino está muito... muito aquém, não, está muito à frente, né, do que a gente está imaginando. Quanto tempo que teve para tudo isso? Então, veio, deu problema, veio outro jogo, clássico, muda de contexto, tira os 3 zagueiros, bota 2 laterais, e o time, uma excelente pergunta do Rogério Paraíso, que é um dos nossos colegas aqui do chat e membro do Pratic Sport, o Rogério chamou atenção hoje, a questão do que o técnico falou. E a gente estava falando disso aqui, que ele disse, diferente, não a resposta da coletiva para mim, lá na arena, diferente do que foi o primeiro jogo, para mim ele respondendo, os jogadores também foram para cima, também se revestiram, né, de um contexto diferente do que foi contra o Retrô. Mas não foi porque levou 4 gols, não. Foi porque realmente, desde o início, eu acho que não esperava o Retrô fazer o que o Retrô fez com o Sport naquele dia. Eu acho que foi um susto. O elenco disse, caramba... Voltamos, gente, voltamos. Falamos no Santa Cruz, sem brincadeira, né? Já, mas falamos no Santa Cruz, caiu. Voltamos, gente. Boa tarde aí para quem aguardou aí. Obrigado aí pelo carinho. Faltou não, caiu aqui a energia, né? Como eu falei, a área aqui está passando por uma série de situações e, claro, automaticamente a internet também deu essa quietinha. Tá? Eu não sei nem do que eu estava falando, só queria agradecer que vocês ficaram aqui esperando, né? Que porra vai acontecer aqui agora, né? Caiu a internet. Vamos lá, para eu me recompor aqui na situação de palavras, né? E ver também o que vocês estão dizendo e eu não vi ainda. Só lembrando... Eu estava falando que o Sport treina hoje à tarde, o treino é fechado. Falei do... Tá. Lembrei do Rogério Paraíso, do Sosso, do técnico, a questão do trabalho. Então, houve essas mudanças e os jogadores se vestiram, né, no caso aí, para poder fazer mais pelo esporte dentro do contexto do jogo, diferente do que foi e que a gente estava falando aqui, que eu acho que os jogadores não esperavam a conduta do Retrô como foi dentro daquela partida. Contra o Santa Cruz, eu não vejo o Santa Cruz e não pode, né, gente? Cá para nós, foi um clássico para mim sem brilho,
Mas clássico não necessariamente precisa ter brilho. O brilho que eu digo é dois times realmente já preparados, aquela coisa toda, ou com uma base, né? Quem poderia ter a base? Era o Sport e não estava com base. E o Santa Cruz, aí eu nem cobro. E a loucura ia ser a gente perder para o Santa Cruz. Né? Se bem que eu vi proporções, coisas interessantes para analisar no Santa Cruz, para a estrutura deles lá. Como o canal da gente é do esporte, né, eles resolvam pelas bandas de lá, que a gente vem para as bandas de cá. Deixa antes de eu ler aqui os comentários de vocês, inclusive para dar tempo de vocês comentarem, deixa eu falar aqui a agenda do esporte, que treina daqui a pouco, como eu falei, mas a agenda está a seguinte, né? Hoje, treino no período da tarde, teve a entrevista de apresentação do Fabrício Domingues, treino aberto. Amanhã, terça-feira, dia 23, o treino é no período da tarde, vai ser fechada, né, para a imprensa. Na quarta-feira, o treino é no período da tarde também, fechada para a imprensa. Na quinta, tem Maguari Esporte pela quarta rodada do Campeonato Pernambucano. 8 horas lá nos Aflitos, tá? A gente tá vendo aqui a programação nossa para divulgar para vocês daquele pré-jogo, do pós-jogo, tudo direitinho. A gente divulga nas nossas redes sociais. Por isso que é importante também vocês seguirem lá as nossas redes sociais, tá certo? Dito isso, na quinta tem um jogo, aí na sexta, treino no período da tarde, sábado, treino no período da tarde também. Esses treinos são fechados para a imprensa, e no domingo tem um treino no período da tarde também, tá? Também fechado para a imprensa. Então, é isso, a programação do Esporte Clube do Recife nessa semana, com o treino apenas aberto na tarde de hoje, conforme vocês vão ver e acompanhar nas nossas redes sociais, principalmente nos stories, né, e no feed, lembrei agora, no feed, né, do meu perfil que está aí na tela, e daí eu pratico esporte, @eupraticoesporte. Deixa eu ver aqui, vamos lá, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três, parabéns, está dizendo Alberto aqui, a EPS-TV, por todo o trabalho. Obrigado, querido. Obrigado, Alberto. Eita, Alberto, cara. Nunca mais tinha te visto, Alberto. Obrigadão, meu irmão. Agora fiquei preocupado. Foi algum problema, alguma coisa? Se ausentou? Enfim, depois comenta aí pra gente saber, tá? Ou viajou, ou houve alguma coisa aí que impossibilitou a sua presença aqui. Erlon tá falando meu nome aqui. Não entendi, Erlon, mas diz aí o que é que tu quer dizer pra gente. Torcida Jovem do Esporte, né? TJS está dizendo aqui, trazendo Barleta e Anselmo, nós ganharemos a Série B e campeão. Deixa eu ver mais aqui. Estão falando que o Retrô não prestava. Quem foi que disse isso? Aqui não foi, só se foi alguém aí no chat, né? José Rogério está dizendo aqui, meu campo do Esporte é uma avenida, ninguém pega nada. Felipe e Fabinho, uma vergonha, como volante dos caras. Alguma coisa, né, quando eu vou ler aqui, e ultrapassados, o Alan Ruiz, jogador de Série D, fraquíssimo, lento, não serve de nada. Zé Rogério tá arretado aí, revoltado. Gente, evita colocar alguns palavrões, porque a gente, às vezes eu vejo, às vezes não vejo, e tem mulheres, né, tem crianças, tem, enfim, senhores, senhoras, e mesmo que seja um homem adulto, né, a turma prefere não ver palavrão. Se bem que eu solto uns palavrõezinhos aqui de vez em quando, mas vê se evita aí, tá, pra gente. Só quando tiver raiva mesmo a gente soltar esse tipo de coisa, tá? E assim mesmo, palavrões que possam ser colocados aqui na tela, tá? O Erlon tá chegando junto da gente aqui, que é membro do canal, tá dizendo, Alessandro, o esporte tem que marcar mais e ter mais rapidez. Erlon, tem que ter primeiro uma base, tem que ter primeiro entrosamento, para depois a gente pensar, né, nessa estrutura que você tá dizendo aí, entendeu? Então, é devagar, a coisa vai ser devagar, o entrosamento, aquela frase, né, de futebol, já calejado, mas que é uma verdade, não se compra entrosamento em supermercado. Iquias Alves, olá Alessandro, não sei se o Iquias, pelo nome, né, pelo olá Alessandro, de repente ele é gringo aí, mas se não for, também seja bem-vindo. Ninguém mais falou a respeito de Riquelme, atacante emprestado para o Internacional, ele foi adquirido? Não sei, Carlos, não sei. Boa, belíssima pergunta, belíssimo lembrete. Bora ver isso aí para conversar também com vocês em algum dos nossos programas, tá? O Ítalo falando aqui que precisa de um meia de qualidade, e um meia e um volante pegador. Está dizendo aqui o Tarso Queiroz também, tá? Galera, vocês já deram like, já se inscreveram, já acionaram o sino das notificações? Não, né? Então, vamos fazer isso agora? Quem tá ao vivo, dá o like. Quem não está ao vivo também, no futuro do presente, no caso, dá like para a gente. E é por aí o caminho, tá? Tem o WhatsApp. Já sabe que tem o WhatsApp aqui embaixo, na descrição do vídeo.
clica também. Está aqui o link aqui embaixo na descrição de todos os vídeos e lives da gente. Tá, gente? Então é isso. A gente fica por aqui. Quem não viu o programa da manhã de hoje, a gente está falando sobre o Barleta e também do Diego Souza com Y, né? Então dá uma sacada lá, algumas notícias aí dos bastidores e que a gente trouxe para vocês aí com uma certa, né, exclusividade, porque são informações dos bastidores, tá, gente? Obrigado pelo carinho, beijo para quem for de beijo, abraço para quem for de abraço, se inscreva, aciona o sininho das notificações, siga as nossas redes sociais e eu volto hoje, daqui a pouquinho, nas redes sociais, claro, vocês vão ver as imagens, mas 19 horas a gente vai fazer um resumo do treino de hoje, da apresentação, de novas notícias apuradas. 19 horas a gente entra ao vivo aqui no Geral da Ilha, que é o nosso noticiário de segunda a quinta-feira. Tá bom, gente? Beijo para quem foi de beijo e abraço para quem foi de abraço. Até a próxima. Valeu, tchau, tchau.